Mais uma campanha de Bannerlord que eu tô trazendo aqui pro canal. Aquela campanha antiga, galera, eu vou encerrar ela. Eu tive vários problemas com ela e ela virou baleia completa, né? Galera, que tal comprar jogos de estratégia por apenas US$ 1? A Stardock está na Rambombando e ela trouxe várias das séries de sucesso dela. Além disso, você pode escolher quanto você quer pagar e para onde você quer destinar o seu dinheiro. Se você puder mandar para mim, tá maravilhoso. Vou deixar o link na descrição. Aquele abraço do Aka. Desde o início da campanha eu tô tendo problemas, tive problema com lag enfim, eu fui aprendendo a jogar com campanha e tudo mais. Mas agora eu acho que eu tenho a experiência correta para trazer uma boa experiência para vocês também. Nesse jogo, tá? Então vamos começar uma nova campanha, tá? E o que eu vou fazer aqui, galera, é o seguinte: o meu personagem, ele vai ser focado em comércio, fazer de grana, em liderar pessoas, ter exércitos grandes. Então, basicamente é isso. Eu vou fazer o contrário do que eu fiz quando eu criei aquele personagem. Nós vamos ser Azerai aqui, para ter 10% a menos de Last Trade Penalty. Eu acho que isso aqui é maravilhoso, vai nos dar uma ajuda aqui. Deixa eu fazer nosso personagem aqui rapidão, galera, um segundo. Ok, galera, tá aqui o nosso personagem, vai ser esse aqui. Let's go, baby. Nós vamos ser mercadores para ganhar trade, ok? Nós vamos nos dar bem com números para ganhar trade, ok? Nós vamos ter viajado com as caravanas para ganhar comércio, ok? Nós vamos o quê? Aqui eu não sei, infantaria talvez, para pegar polearm e arma de uma mão, maybe. Tem alguma coisa com arma de duas mãos ali? Não, né? Aparentemente não. Vamos com infantaria então. Lança Iris. Let's go. E nós trabalhamos no workshop e fizemos mais dinheiro com comércio ainda. É isso. E aqui? Raiders, talvez? Arrows. Arrows não seria ruim, né? Isso aqui me dá a cavalgagem, que também não é ruim. Quer saber? Eu vou com nada que me dá trade nesse momento. Nós vamos com Fast Horse. E é isso, galera. Esse cara aqui, obviamente, vai ser o Aka. Let's go. Realista. Friendly party realista. Friendly open realista. Player receive damage. Vamos no 2 terços, porque, né? Eu não sou meio noob. E velocidade do mapa eu vou deixar com 10%, porque ficar andando no mapa é uma porcaria, galera, né? Então vamos lá. Let's go. Ok, vamos lá. Clicar. Vamos sair do tutorial. Sair do tutorial. E é isso. Não preciso do tutorial. Thank you. Nome da nossa família, vão ser os Wakardianos. Wakardianos é melhor. Okay. Eu não me lembro qual o nome que eu tinha colocado na anterior, tá, galera? Mas agora nós vamos com essa. E eu quero ela mais ou menos assim. Assim é bonito. Vamos utilizar essa aqui? Não. Vamos utilizar o corvo. Corvo é muito da hora, né? Eu acho, pelo menos. É, nós vamos com o corvo. Eu acho ele bacana. O tamanho dele poderia ser menor? Poderia ser maior também. Colocar ele um pouco menor assim. Deve ser preto também. Não. Você é azul mesmo. Ah, eu não tenho preto para a cor do negócio. Que pena. Essa cor aqui, em particular, fica bem da hora. Fica bem da hora desse jeito aqui. É, eu acho que eu vou com essa cor aqui. Combinou bem. Let's go. Então é isso, galera. O Aka está no meio do. Vamos pegar comércio aqui de cara. Vamos pegar isso aqui para diminuir em 5% os trade goods, está ok? E eu vou colocar mais um foco aqui já de cara, né? Pra gente evoluir comércio o mais rápido possível. Então é isso. Somos exército de um homem só. Temos nada de dinheiro basicamente na mão. E nós estamos soltos no mundo para começar a tentar fazer grana. Vamos conseguir? Não sei. Vamos tentar? Com certeza. Um dos melhores lugares para se comprar produtos e vender, para comprar, pelo menos, é aqui em Jalmares. Vender produtos, até onde eu me lembro, tá? Nesse início aqui, era muito bom de vender em Saniopa. Saniopa tinha boas compras. Aqui em Poros, aqui tem algumas coisas que eles também compram em abundância. E se não me engano, nessas duas cidades aqui. O problema dessas duas cidades aqui é que é cheia de bandidos, tá, galera? Então eu pretendo ir pra lá quando eu tiver um exército mais ou menos, né? E tiver carregando. Tiver carregando um pouco mais de peso. Vamos pra essa cidadezinha aqui primeiro, né? Vamos lá, let's go. Pronto. O que que eu vou fazer aqui? Recrutar tropas, galera. Nós precisamos de tropas para os bandidos não correrem atrás da gente, né? Deixa eu ver se ele está vendendo alguma coisa aqui por um preço decente. Aparentemente não. Não está vendendo nada por preço decente. Vamos sair e vamos para Poros. Vamos ver se lá a gente encontra alguma coisa. Olha os looters me esperando aqui, galera. Isso aqui é problemático. Vamos correr um pouquinho deles, perfeito. Eles estão correndo os outros exércitos, então é isso. Por enquanto, eu não posso dar mole, né? Eu tenho que dar um avoid neles sempre que possível. Vamos recrutar tropas. Vamos para o comércio. Aqui não tem.
nada para eu fazer comércio. Cavalaria, não, nenhum cavalo ali que seja interessante. Uau, 15 está pagando no grão. 15 no grão é muita coisa. Ver se tem alguma coisa aqui que eles vendam. Iron ore por 38. Iron ore por 38 é interessante. Vou comprar aqui 5 unidades de iron ore. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Pottery por 54 eu também pago. Oh crap, eu não carrego muito mais do que isso, né? Preciso de mais exércitos andando comigo pra eu carregar mais. Cara, pottery por 34 é muito bom. Eu vou ficar um pouco pesado. Vou ficar um pouco pesado. Eu vou acima do meu peso aqui. Vai valer a pena. Basicamente é isso, né? Hog por 52 não vale a pena. Perfeito. Eu poderia vender esse grão aqui. Vou vender esse grão aqui. Na verdade eu não posso não, porque senão eu vou ficar sem comida. Meu pai não gasta muito de comida. Ok. É isso. Paguei um tanto ali. Infelizmente não tenho nada ali pra pegar. Vamos pra próxima cidade, vamos tentar recrutar lá, galera. Um segundo. Ok, galera, vamos lá. Vamos lá pra voltar e vender o Iron Ore. Let's go, baby. Perfeito, chegamos. Trade. Pra cá. Iron Ore, tá pagando 66, lindo. 60 ainda vale a pena. Você ainda tem Silver Ore barato aqui? Tem. Só até aqui, né? Não posso ir mais do que isso. Às vezes você não tem cavalos aqui que valham a pena. Ok. Milão. Vale a pena. Ok. Tchau. Ainda vale a pena voltar e comprar mais Iron Ore, né? Vamos pra lá, galera. Galera, vamos lá. Vamos negociar de novo o Silver Ore. Ele ainda tá pagando muito caro esse Silver Ore aqui. 163 é um preço muito bom. E ele ainda tá vendendo Iron Ore um pouco mais caro agora, de 52, né? Mas ainda vale a pena. Por 52. Comprar o máximo possível aqui. Bom, na verdade eu não vou abusar aqui não. Vou com 20 unidades só. Porque mais do que isso, aquele cara lá, ele vai começar a me pagar menos, né? Vamos por 52 aqui, isso tá ok. Eu ainda consigo vender por 70. Isso tá beleza, tô fazendo uma grana. Vamos pagar 700 aqui, vamos pra rotar aí de novo. Vamos lá fazer uma grana. E é isso, galera. Tá valendo a pena, tá? Só pra vocês entenderem, eu achei essa linha aqui, Ortogeia pra Rotai. Rotai tava em falta de Iron Ore. Então eu estou comercializando isso aqui já tem um tempo, por isso que eu tenho uma grana aqui, né? Por isso nós estamos bem. Deixa eu vir no comércio. Esse ainda tá pagando bem no Iron Ore. Já praticamente não vale a pena, né, galera? Porque eu paguei 50 unidades nisso aqui. Tá ok. Vamos vender. Vendi tudo. Não tem problema não. Vinho por 73 vale muito a pena, porque eu paguei bem barato nesse vinho. Meu cavalo eu não tô afim de vender. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que compense comprar deles. Geralmente essa é uma cidade que não vale a pena comprar itens. Tá? Ele tem algum Silver Ore aqui que vale a pena. Vou comprar esses dois. E basicamente é isso. Vamos finalizar isso aqui. Vamos sair. E eu vou descer pra Gelmares, né? Vou descer pra Gelmares. Gelmares é um ótimo lugar. Depois Poros. E eu vou dar uma andada pelo outro lado agora. Nós vamos dessa região pra essa região. Até porque eu preciso comprar cavalos. E nessa região aqui costuma ter alguns cavalos um pouco mais baratos. Let's go, baby. Galera, cheguei em Gelmares. Vamos comercializar isso aqui. Não tem cavalo tão barato assim. Não vale a pena comprar esses cavalos aí, não. Essas coisas aqui eles não pagam bem. Então não vou vender nada. Mas eu adoraria comprar coisas. Ele tem carne. Eu quero coisas que valham muito dinheiro. Por exemplo, esse vinho aqui eu vou comprar. Ele vale um pouco mais de dinheiro. Óleo por 55 vale a pena. Óleo eu consigo comercializar até 100, tá? É um pouco mais raro, mas eu consigo. Fur por 46 também vale muito a pena. Uau, fur por 96 vale muito a pena, galera. Comprar essas 15 unidades de fur definitivamente vale a pena. E basicamente é isso. Basicamente é isso. Não tem mais muito que eu possa fazer aqui, não. Vamos comprar, galera. Ok? Vamos sair e vamos agora pra Poros. Zionica quase nunca vale a pena, então nem vou parar lá. Let's go. Tinha um exércitozinho de looters aqui, galera, no caminho. Vamos enfrentar eles, né? Sempre vale a pena. Principalmente quando o exército é menor. E nós estamos com um bom número. E eu vou fazer isso principalmente para evoluir nossos exércitos, né, galera? Nós precisamos evoluir nossos exércitos. Pegar um prisioneiro, está maravilhoso. Vamos pegar esses itens aqui que eventualmente nós vamos vender. E vamos para Zeônica. Let's go.
Só pra deixar claro, galera, eu vim pra Zionica porque eu quero vender esses loots que eu acabei de pegar, tá? Então, vamos comercializar. Deixa eu vender essa tranqueiraiada aqui. Tranqueira, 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 tranqueira. Vamos ver se alguma coisa aqui vale a pena. Esse silverware aqui tá valendo a pena. Fornão, óleo não, isso aqui não. Isso aqui também eu vou vender, perfeito. Vamos ver se tem alguma coisa aqui que vale a pena comprar. Cavalos. Não, cavalo aqui tá extremamente caro. Geralmente essa também é outra cidade que não tem muita coisa que vale a pena. Tem vinho. Ah, mas eu já estou bem acima do peso, né? Já estou bem acima do peso. Ah, então não vou comprar nada. Vamos pra taverna. Deixa eu vender esse prisioneiro aqui. Está ok, perfeito. Vamos pra Poros. A gente precisa nos livrarmos de algumas coisas ou achar cavalos, galera. Vou pegar esses caras, né? Tem mais 5 looters ali. Estão fugindo. Peguei, perfeito. Vou evoluir nossos exércitos mais um pouco, né? Vou mandar de novo meus exércitos pra cá. Das tropas. Bem, perfeito. Foi com sucesso, lootzinho. É isso. Vamos pra Poros agora. Chegamos aqui, galera, em Poros. Trade. Ver se ele compra alguma coisa. Vou vender essa tranqueira. Isso aqui já tá valendo a pena. Lembra que eu paguei 50 nisso aqui? Eu disse pra vocês que dava pra vender por mais de 100, né? E de fato dá, galera. Isso aqui é lindo, né? Vou vender até aqui. Não vale a pena vender abaixo do vermelho. Óleo de 106, galera. Paguei 50, lembra? Falei também que valia a pena, né? Vinho eu paguei um pouco mais caro, mas está ok. Vou fazer uma belíssima grana aqui. E vamos ver o que essa cidade tem para nos oferecer. Nada? Talvez. É, nada. Uma cidade que. Uau, ovelha de 48? Ovelha de 48 vale muito a pena. Vou comprar aqui 30 ovelhinhas. É isso. Vou pagar 200. Mas são 30 ovelhas, né, galera? Ovelhas é interessante porque ela vale de. Vamos pra. Poderia voltar pra Gelmares. É, eu vou voltar pra Gelmares. Vou voltar pra lá. Ovelhas de 38 vale muito a pena. Principalmente, galera, porque eu posso utilizar ela como comida, tá? Como consumível aqui. E eu posso vender eventualmente. Então. Vale muito a pena pegar ovelhas. Chegamos em Gelmares. Vocês devem estar se perguntando, Laca, por que você voltou para Gelmares? A resposta é bem simples, tá? Eles não estão pagando bem em ovelha aqui, não. Uau, ovelha só de 30 aqui é bem barato. A resposta aqui é bem simples. É porque aqui eu consigo alguns produtos para conseguir vender, né? Produtos baratos. Tenho carne aqui. Tem um pouco mais de óleo, né? O cara lá tá pagando muito bem em óleo. Vamos comprar todo esse óleo aqui. Um pouco mais de furo aqui, de 50. Vale muito a pena. Perfeito. Eu não vou vender minhas ovelhas de 30 aqui, não. Muito barato, né? Se bem que eu não consigo comprar isso tudo, por quê? Ah, eu estou com menos 400. Uau. Não, então, pera aí. Menos 400 é ruim. Vou comprar a maior parte de óleo aqui. Maior parte de óleo, ok? Vou pagar isso aqui. Vamos descer para Poros e daí sim eu vou continuar a minha vida para esse lado do mapa. Provavelmente eu vou descer para esse povo aqui, que eles costumam ter cavalos bem baratos. Let's go, baby. Galera, eu achei uma cidade aqui que eu acho que eu olhei o preço aquela hora errado, né? Provavelmente eu olhei a quantidade, não o preço. Eu achei uma cidade aqui que ela tá comprando ovelhas por 86. Eu paguei bem mais barato que isso. Vou pegar toda a grana dessa cidade aqui. Ficar com 20 ovelhas ainda. Tem alguma coisa aqui que vale a pena comprar? A resposta é não, mas eu ganhei 800 aqui, isso está ok. Talvez valha a pena vir para Poros. Talvez não, com certeza vale. Vou para lá, mas eu vou desviar desses looters aqui. Ok, pelo menos eu sou mais rápido que eles, né? Perfeito, chegamos. Comercializar. Esses cavalos estão caros. Ele paga 49 na ovelha, bom preço, mas ele ainda paga bem caro no óleo. Vou continuar vendendo óleo para você. Fur não mais. Você agora tá vendendo ovelhas por 60. E basicamente não vale a pena comprar mais nada de você, né? Ok? Dom, 200 aqui, perfeito. Vamos para a cidade da frente, que é Vorostrum. Galera, essa cidade aqui, ó, ela tá comprando ovelha por 92, tá vendo?
Então, eu vou vender o máximo possível aqui. E além do mais, ela vende sal barato. Vou comprar esse sal aqui também. Trocar a ovelha por sal. Vender mais o resto de ovelhas. Ok. Então, perfeito. Eu vou ganhar praticamente 1.000 aqui, né? E eu vou pegar sal. E é isso. E valeu muito a pena. É isso. Ótima barganha aqui. Vamos para Vrostrum. Deixa eu sair. Vrostrum. Ok. Let's go. Chegamos em Vrostrum, galera. Aqui eles estão comprando couro por 105, né? Fur. Vou vender isso aqui, essas peles. Porque nós pagamos cerca de 50 nelas, né? E o que, que eles vendem barato aqui? Eles estão vendendo vinho por um belo preço. Vou comprar algum vinho aqui. Continuar comercializando. 10 vinhos está ok. Óleo não está tão barato assim. Poderia ser mais barato. Tem rotas que eu posso fazer mais grana com óleo, né? E os animais aqui estão bem caros. Ok, eu vou comprar o vinho, então. Acho que o vinho vale mais a pena. Perfeito. Eu realmente preciso de cavalos, galera. Eu preciso urgentemente de cavalos. Vamos para essa cidade aqui agora. Let's go. Galera, eu peguei alguns níveis aqui, tá vendo? E eu vou me concentrar... Ah, uma coisa que eu não peguei no comércio aqui. Eu quero pagar menos por caravanas. Cadê? Caravanas, com certeza. Pagar menos por caravanas. Não vou usar caravanas agora, mas eventualmente nós vamos utilizar. E charm... Eu quero 2 de relação quando eu encontrar pessoas. Mais 15% a menos de redução de penalidade. Eu não sei exatamente o que é a penalidade, mas eu tenho uma ideia. Então eu vou com ela. Eu vou querer aqui... Vou querer foco em polyarm pra gente aprender mais rápido. E um foco em hiding também. Acho que isso tá ok. Let's go, baby. Pra próxima cidade. Bom, galera. Chegamos na cidade. Eles compram sal aqui por um preço ok. Não o melhor preço do universo, mas tá ok. Eles compram vinho também. Então eu vou vender essas coisas. Vai dar pra fazer uma grana. E vamos ver o que, que eles vendem aqui barato. Eles vendem dates. Dates é uma boa coisa pra se ter. Não é tão difícil assim de vender. Ok. 40 é o preço mínimo. Eles estão vendendo vinho aqui. Vou comprar um vinhozinho aqui. Sal foi o que eu acabei de vender. Basicamente isso. Ovelhas e cal. É. Ok. Tem 700 aqui. Perfeito. Vamos sair. E eu vou continuar descendo. Vamos descer pra aqui agora. Se bem que... É, não. Vamos pra ali mesmo. Vamos fazer essa viagem no sul aqui. Vamos ver o que, que a gente ganha, galera. Let's go. Let's go. Let's go. Galera, chegamos em Hasik. Aqui ele tem um cavalo, tá? Esse cavalo aqui eu costumo comprar por 29, 30. Mas eu vou comprar um. Só pra dar uma aumentada na nossa velocidade aqui. Vamos ver se ele tá comprando alguma coisa. Comprando, ele não tá comprando nada. Se ele tá vendendo alguma coisa barata. Cerveja por 34. Uau! Isso é muito bom. Cerveja por 34 é muito bom. Mais dates, né? Não. Deixa eu variar um pouquinho nossa... Nossos produtos aqui. Ferramentas? Barata? Não. Pottery. Pottery por 60. Tá ok, né? Dá pra fazer uma grana com pottery. Vendido no lugar certo, dá pra fazer uma grana. Tá com 15 unidades ali, tá ok. Mais alguma coisa que vale a pena aqui? Aparentemente a resposta é não. Silverware aqui é bem caro. Tá? Bom lembrar disso. Nós vamos pagar quase 2 mil pra essa cidade. Mas eu acho que vale a pena. Vamos para a próxima cidade. Lembrando que eu estou procurando cavalos, galera, tá? Achei 12 looters aqui, galera. Eu vou batalhar com eles porque eu tô do lado da cidade, né? Vamos contra esses caras. E... São vários looters, né? Eu vou mandar meu exército, na verdade. Eu tava pensando se eu iria brigar com eles ou não. Mas eu vou mandar meu exército para dar uma evoluída aqui no exército. Capturei alguns looters, isso tá ok. Alguns itens, né? Vai dar uma grana aqui pra gente. Provavelmente a gente ficar acima do peso. Bem acima do peso, diga-se de passagem. Vamos para Hasik. A gente está bem encumbered aqui. Mas aqui pelo menos eu consigo me livrar de um pouco de coisas. No comércio eu quero... Esse bunt aqui não é tão ruim. Quero me livrar dessas coisas. Você... Disso aqui tudo. De você também. Isso aqui é melhor do que o que eu estou vestindo. Então, vamos trocar de sapato e é isso. Eu ainda vou ficar bem acima do peso, mas tá ok. Pronto.
E o que eu quero fazer agora é ir para a taverna e vender esses prisioneiros. Perfeito. Let's go. Vamos para a próxima cidade, galera. Ok, galera, achei um lugar aqui que vende cavalos, tá vendo? Desert Horse. Que era exatamente o que eu queria, né? Vamos chegar ali. Vamos comprar produtos. Esses dois aqui, com certeza, eu quero. A mula tá um pouquinho cara aqui. Um pouquinho cara. Mas vou comprar alguma coisa pra aumentar nosso estoque. Desert Horse, isso aqui é muito bom cavalo. Eu vou querer um pra que eu equipe ele, tá? Vou cavalgar com ele, isso aqui vai me dar um bom up. Basicamente é isso. Tem alguma coisa que vale a pena vender aqui? A resposta é não. Aumentamos muito nosso peso. Vou pagar uma grana ok aqui, né? Bem considerável, mas vai valer a pena. Vamos para a próxima cidade. Vamos ver o que a gente vende lá, galera. Estamos chegando aqui na cidade do Aladim, né? Ok? Cidade do Aladim, comércio. Se dá para vender alguma coisa aqui. Eu não quero vender meus cavalos, com certeza não. É, dos itens que eu comprei, só pottery daria para vender. Mas eu tenho certeza que eu vou fazer muito mais dinheiro com pottery para frente. Eu não tenho dinheiro em caixa, né? Esse é um problema. Tem que fazer essa rota grande aqui com... Uau! Beer com 27. Óleo por 86 não vale a pena. É, aqui, basicamente, não tem muita coisa. Ele tá vendendo bem. Isso não faz muito sentido, porque tem uma cidade aqui do lado que vai de silver ore. Mas ok. Aqui não valeu a pena nada, galera. Praticamente, perdemos tempo aqui. Okay. O que tem aqui do lado? Mais Desert Horse. Vamos lá ver quanto que tá. Por curiosidade. Vamos ver quanto que tá aqui. Comprar produtos. Comprar esses três cavalos aqui. Esses cavalos são muito baratos. Como eu disse, vale muito a pena, certo? Esse Desert Horse aqui, de fato, tá mais barato, tá vendo? Ele tá por 98. Ele é um ótimo cavalo pra se ter, galera. De verdade. Só que eu não vou poder comprar agora, simplesmente porque esses caras provavelmente não pagam decentemente pelos meus produtos, certo? Bem isso. Então, vou pagar esses 99 aqui. Comprei mais alguns cavalos. Vamos para a próxima cidade, que é aqui, Quassira. Let's go. Galera, em Quassira, basicamente eles não vendem nada de decente. Eu vou beirar esse litoral aqui, né? E meu destino agora é ir para Ortícia, né? E talvez começar a fazer essa volta aqui tudo de novo. Aqui já deu para ter, para sentir que produtos vendem bem aqui. Silver Ore é disparado o produto que melhor vende aqui. Então, quando nós tivermos bastante dinheiro em caixa, dá pra gente fazer uma reserva bem grande de Silver Ore, lá 30 unidades de Silver Ore, coisa desse tipo, e passar por aqui vendendo, né? E aqui dá pra comprar algumas coisas baratas também, como linho, cavalos. Cavalos dá pra comprar barato. Os caras não compram nada. Ah, pottery por 74 tá um preço bem decente, eu vou vender. 74 eu vendo, dá pra fazer um caixa aqui. Peixe? Peixe não. Dates por 29 seria ok. Só isso, será que você tem? Você tem vinho por 54. Não é o melhor preço. Mas eu vou comprar. Pra fazer uma grana. Óleo por 56 também é um preço ok. Óleo, como eu já disse pra vocês, dá pra vender até por 100. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que vale a pena. Aparentemente não. É, os animais deles aqui são bem caros. Outra coisa que é muito boa de levar aqui para baixo são animais, tá? No geral eles pagam muito caro em animais. Então vamos continuar aqui no litoral até Ortícia e é isso. Galera, achei esse lugar aqui que vende flex muito barato, tá vendo? Flex por 11 é bem barato. Eu vou comprar porque não é tão caro assim, né? Não preciso investir tanta grana. E provavelmente a gente vai conseguir fazer uma boa grana. Quanto que eu tô pagando por mês? 20, 53. Dá 2 dias, né? Dá pra chegar no próximo destino. Acho que dá sim. Vamos comprar isso aqui. Isso tá perfeito. Vamos continuar até Cuirass. Ok, galera. Eu não vou conseguir vender nada aqui, tá? Então a minha esperança agora é de fato chegar à Ortícia. Lá eu tenho certeza que eu vou vender coisas por bons preços. Let's go, baby. Cheguei aqui em Lísia, galera. Deixa eu dar uma olhada nos produtos deles. Ele vende sal bem barato aqui. Deixa eu ver se ele compra alguma coisa por preços decentes. Meio que meh, não é verdade. Tá. Vamos pra Ortícia. E aqui eu tenho que vender coisas. Aqui eu não tenho escapatória, né? Alguma coisa tem que ser vendida aqui. Vamos ver se a gente consegue vender alguma coisa aqui. Flex por 12, eu comprei por 11, né? Dates por 47, o preço tá ok. Beer por 37, o preço está barato? A gente pagou quanto? 27, né? Eu acho que foi. Vou vender alguma coisa aqui.
Vou vender alguns dentes. Aqui também vou vender 3. Só pra gente ter uma grana pra conseguir chegar nos outros lugares, tá, galera? Provavelmente aqui eu não queira comprar nada. Aqui tem vinho por 49, eu já tenho algum vinho. Vou comprar 3 unidades aqui só pra completar as 10 unidades de vinho. Tô vendendo óleo por 80, não vale a pena. Silverware bem caro. Hog bem caro. É isso. Ok, então agora, galera, o que que eu vou fazer? Eu vou subir pra Legita, tá? Lá costuma ser um belíssimo lugar de comércio. Achei alguns looters aqui no caminho, vou enfrentar eles, né? Espero enfrentar eles pelo menos. Let's go, baby. Pega esse cara. Perfeito. Vou enfrentar esses caras aqui porque provavelmente eles vão me dar bons loots, né? E eu vou conseguir pegar uma grana aqui também. Então, vamos lá. Vou mandar o exército. Ou, não, cancela. Não quero me retirar, não. Só vai, termina, ok? Pegar esse prisioneiro, perfeito. Vamos pegar esses loots aqui. Ok, maravilhoso. E vamos pra Legita. Porcaria, galera. A cidade tá sob cerco. Ah, isso é bem ruim. Vamos pra Rotei, então, que lá esses produtos que eu tô carregando em particular eu consigo bons preços. Eu queria entrar aqui, tá? Principalmente porque eu sinto que eu iria fazer uma boa troca dando produtos e pegando alguns produtos. Quer saber? Eu vou pra Jalmares. Mais looters. Let's go. Ah, não. Os caras estão muito rápidos. Vamos pra Jalmares de uma vez por todas. Vamos pra Jalmares. Jalmares, perfeito. Comércio. Aqui eu sinto que eu vou fazer bons negócios aqui, galera. Vamos dar uma olhada. Pensei que seriam melhores. Deixa eu vender essa coisa aqui. Dentes por 41, acho que tá ok. Na verdade, não tão ok isso, né? Ok, então, não fizemos bons negócios. Vamos esperar o roteiro. Ok, aqui eu vou conseguir vender o linho por 51, é um bom preço. Flex aqui tá muito barato. Não vale a pena, não. Dentes por 52 vale a pena. É, vou vender tudo isso aqui, eu ganho uma boa grana. O problema é que isso aqui é uma cidade que não costuma vender nada muito barato. Tem óleo por 78, vou comprar alguma coisa aqui. Basicamente isso, provavelmente. Basicamente isso. Let's go. Milão aqui, perfeito. Eu vou agora andar por esse caminho aqui, galera. É, nessa cidade aqui eu vou conseguir vender minha cerveja, tá? Não é o melhor preço do mundo, mas deixa eu fazer essa troca de itens aqui. Você tá vendendo óleo de 62, óleo de 62 vale a pena. Só preciso arrumar um lugar para vender esse óleo depois. Mas 62 no óleo tá um preço bem camarada. Você não tem silverware aqui? Aparentemente não. Let's go. Terminar isso aqui. E agora eu vou subir para cá. Saneopa. Chegamos em Saneopa. O que eles têm aqui, galera? Que vale a pena. Mula por 180, definitivamente não. Uau, eles pagam 21 em flex aqui. Holy cow. Ótimo negócio. Aqui costuma ser um bom lugar de compras. Eles vendem cerveja de 31. Vamos ver se tem alguma outra coisa. Cerveja não tá a coisa mais fácil de se vender, não, ultimamente. Eles têm cotton. Cotton por 50 é um preço ok. Vou comprar 15 cottons aqui para vender. Não consigo carregar muito mais do que isso. É, aparentemente só cotton, então vou comprar um pouco mais. Vou comprar um pouco mais. Onde eu consigo vender caro? Em Hotai, por 89. Certo? Yep. Ok, vamos fechar isso aqui. Isso tem uma missão pra mim. Rival gang moving to Saneopa. É, não. Não quero lidar com gangues rivais, não. Vamos ali pra cima. Vamos ver o que tem lá. Ali, se não me engano, tem comida, tá? Um bom lugar pra se comprar comida. Vamos ver o que tá rolando aqui na party. Vocês querem evoluir? Vamos evoluir vocês. Vamos transformar alguns arqueiros aqui. Transformar algumas infantarias. Uau, bacana. Bacana, bacana. Trezentão nisso, acho que vale a pena. Só vou ficar apertado de grana, né? Mas vamos vender. Vamos vender. Acho que dá pra viver um dia de salário aí, né? Eu vou passar nessa cidade aqui. Se ele comprar alguma coisa por um bom preço, eu vou vender. Ele não compra nada por bom preço. Ficando preocupado, galera. A gente tem que vender alguma coisa abaixo do preço
simplesmente para segurar aqui, né? Vamos pro comércio. Ufa, ele vende, ele compra cotton aqui. Eu vou vender esse cotton, porque mas ele não compra por um preço tão bacana assim, não. Vou vender aqui até aqui, tá ótimo. Se esse cara tiver alguma coisa que valha muito a pena, daí eu vou trocar. Óleo não vale a pena. Sal? Lining também não. Foi bem difícil vender lining. Não. Esse cara basicamente não tem nada. Vou vender aqui no lixo simplesmente pra ter uma grana pra pagar os salários dos meus soldados. É isso. Galera, achei uma cidade aqui. Ela tá comprando cotton por 71. Eu vou vender. Vou pegar toda essa grana dela. 71 é um belo preço comparado com o que eu paguei. Vou pegar 900 conto aqui. Maravilhoso. Tá? Muito bom mesmo. Ótimo negócio. Vamos. Isso aqui vende Iron Ore. Vamos por aqui. E eu vou passar aqui onde vende Iron Ore também. Pra gente consiga bons negócios. 71 no cotton. Perfeito. Nada dessas coisas eu quero vender. Grãos, etc. Cotton. Ok. Ganhar essa grana aqui. Sair. Vamos pra Epicroteia. Na verdade, aqui primeiro. Ah, você tem que dar a volta. Aquele lugar ali tá meio na outra borda. Gotcha. Aqui é grão. Não quero parar aqui, não. Quero parar aqui. Se tiver Iron Ore barato, eu quero comprar. Iron Ore é um ótimo produto de se vender. Por 44. Eu tenho certeza que eu consigo preços melhores. Mas eu não sei o quão melhor. Vou comprar 5 unidades aqui de 44. Perfeito, vamos pra cá. Talvez essa cidade esteja vendendo mais barato. Vamos ver. Talvez ela esteja vendendo mais barato. Vou dar uma olhada. Não, né, galera? É isso. Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui, tá? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Eu pretendo continuar essa série aqui. Inclusive, eu vou gravar alguns episódios in a row aqui. Deixe nos comentários o que vocês acham que a gente deveria fazer diferente. Por enquanto, eu vou concentrar em ganhar grana. Se nós tivermos uma grana, eu vou comprar, né, aquele velho bom equipamento. E aí sim, eu vou começar a participar de batalhas, né? Batalhas maiores, batalhas onde eu vou ganhar renome, coisas desse tipo. Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.